que é melhor a ser feito na lei da atração? Afirmações positivas ou visualizações? Antes de começar o vídeo, deixa o seu gostei, o seu like neste vídeo e, claro, se inscreva no nosso canal para você receber os nossos vídeos assim que eles são postados aqui no YouTube. Certamente, quando se fala em lei da atração, todo mundo pensa em alguém sentado ou deitado, relaxando, meditando e fazendo uso de afirmações positivas. Repetir a exaustão, frases prontas e de efeitos tem um grande poder. Vão dizer alguns. Outros podem imaginar a mesma cena, mas a pessoa em questão está usando a mente para imaginar aquilo que deseja. Visualizar o seu desejo é o melhor caminho para ter êxito com a lei da atração, vão dizer outras pessoas. Com base nisso, nós lançamos este questionamento. O que é melhor para fazer a lei da atração agir em seu benefício? Afirmações positivas ou visualizações? Vamos lá. As afirmações positivas são importantes ferramentas na busca do sucesso e da prosperidade. Quem nunca se sentiu melhor e mais confiante depois de ouvir e repetir: "Eu sou uma pessoa feliz, minha vida é plena e abundante. Todas as pessoas ao meu redor me transmitem paz e alegria, eu mereço a felicidade, eu tenho tudo o que eu quero." Em alguns casos, quando a situação não está nada boa na vida da pessoa, as afirmações não causam grandes efeitos e a pessoa até sente raiva e se sente uma mentirosa, pois se a vida anda mal, nem adianta dizer o contrário. Já a visualização ocorre quando a pessoa fecha os olhos, concentra-se no que quer e começa a criar uma cena na mente em que aquilo que deseja acontece. Quando bem feita e com detalhes, a visualização gera uma sensação tão positiva que sentimentos de alegria e amor acontecem. O contrário também é possível. Quem nunca se imaginou, por exemplo, brigando com alguém e ao perceber estava com tanta raiva, mesmo aquilo tendo acontecido somente na sua cabeça? Desta forma, nós acreditamos que ambas as ferramentas são essenciais na prática consciente da lei da atração. Para algumas pessoas, as afirmações são mais eficazes porque estas pessoas estão mais acostumadas com este tipo de exercício. Outras pessoas vão optar pela visualização porque conseguem a elevação do sentimento com mais facilidade. O importante é que você descubra qual técnica faz você se sentir melhor, mas é essencial que você faça uso de ambas. Afinal, seguindo o conceito da lei da atração, quando você pede algo, você afirma ao universo que você quer. O universo responde ao seu pedido e você precisa permitir e receber. As afirmações se enquadram na primeira etapa, pedir. Você afirma o que quer por meio das palavras e da vibração que estas palavras emitem. O universo responde e você permite através de sua sintonia energética com aquilo que quer. E uma forma de conseguir é por meio das visualizações. Quando você imagina recebendo aquilo que pediu, você vibra a mesma energia como se aquilo estivesse realmente acontecendo. Desta forma, afirmação e visualização se complementam e cada uma tem o seu espaço no processo de atração. Conhecer cada técnica e ir aplicando conforme o desejo vai te ajudar a entender melhor como o seu cérebro e o seu subconsciente aceitam os exercícios. O mais importante é que você pratique e sinta-se bem. Todo o processo da lei da atração pede que você se sinta bem no processo, que seja bom para você praticar, pois quanto mais você se sentir bem com as técnicas, mais você fará e mais você chegará ao encontro daquilo que tanto deseja manifestar em sua experiência. Portanto, se qualquer exercício da lei da atração que você estiver praticando não te faça sentir bem, te deixe irritado, te deixe cansado, é um sinal de que você deve parar. Pois a lei da atração só vai funcionar se aquilo for divertido para você. Tem que ser divertido, tem que te fazer bem, tem que fazer você querer cada vez mais. Se ficou chato, se não está sendo mais interessante, pare e opte por outro exercício. Por isso que aqui a gente sugeriu neste vídeo aplicar as duas técnicas, afirmação e visualização. Mas claro, você praticando no seu dia a dia, você vai perceber qual é a técnica que te faz sentir melhor. Gostou desse vídeo? Deixa o seu gostei, se inscreva no nosso canal e, claro, visite o nosso site www.leidatracao.tv. Lá tem uma série de artigos para você conhecer ainda mais como praticar a lei da atração.